Ximene, Ximene, Ximene. A Ximene tá pra tudo longe. Segundo carrinho. Agora, agora, agora. Lá vem teu pai na frente. Lá vem ela, aquela outra. Lá vem. A Chimene vai tomar um banho. Bebê, tu não vai fugir daí, bebê. Olha lá, olha lá, olha a Ximene. Essa é doida. Ele até! Se vai agarrada lá que vai arrancar direto daí. Ó, oh, tá demorado, tá doendo o braço.